eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's come to come in! Fala, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana nessa sexta-feira, 14 de janeiro de 2022. E o glitch da vez é o glitch solo de duplicar massivo com placas limpas. Está de volta, galera. It's back! Exatamente. Simples e muito fácil. A gente não sabe até quando, né? A Rockstar vai retirar este glitch aí. Então aproveite agora para fazer muita grana. Eu diria que é o glitch mais fácil do momento, hein? Então, galera, aproveite, siga o tutorial, porque vai funcionar para todas as plataformas aí. Tá bom? Então, antes de tudo, deixe o seu like, porque é muito importante, se inscreva-se e ative o sininho para vocês não perderem nenhum conteúdo do canal. Galera, percebam-se que eu estou em uma garagem comum, é como vai funcionar. E dentro dessas garagens, vocês coloquem veículos que vão estar perdendo, Elege RH8, por exemplo. O glitch dá para fazer tanto em sessão de convite, com a ajuda de um amigo, como numa sessão pública, como eu estou aqui, porque o glitch é solo. Por que que é solo numa sessão de convite? Ou melhor, na sessão pública, e na sessão de convite não é? Galera, porque na sessão pública, a gente precisa que algum jogador aleatório tenha a mesma oficina que a gente, pra gente tá bugando, basta simplesmente a gente entrar lá dentro. Esse glitch já funcionou alguns tempos aí atrás e voltou agora, né? Esperamos que a Rockstar não tire tão cedo esse glitch aí. Então vamos lá, chega de lero-lero. Vou entrar no primeiro veículo, olha a placa. 816 é o final da placa desse Elege RH8. A placa deste veículo irá passar para a placa do veículo duplicado, que no caso será o Wisse Futuraço. Eu já pego este veículo e vou até a minha oficina. Chego aqui, abro o menu de interação e devolvo este veículo à garagem. Ligo para o mecânico e solicite o carro que você quer duplicar. Para fazer grana, é o Wisse Futuraço, que mesmo sendo a cópia, a grana é muito bacana. Então eu venho aqui e solicito o meu Wisse Futuraço. E aí, galera, basta a gente entrar na garagem, ou melhor, na oficina de tunagem de qualquer jogador aleatório da sessão pública. Se você estiver fazendo com um jogador numa sessão de convite, obviamente seu amigo, ok? Fica muito mais rápido, mais simples, sem correr risco, né? E aí vocês vão se revezando. Ok? Chegando aqui dentro, a gente não vai fazer absolutamente nada, galera. Absolutamente nada. Se tiver estragado o veículo, também não precisa consertar. Basta cancelar. Olha a placa do meu Wisse. Basta cancelar aqui, ó, e clicar para sair da oficina. É só isso, galera. De volta, um dos glitches mais fáceis que já existiu aí aqui no GTA V Online, ok? Então, saindo aqui fora e bam, pegou a placa do primeiro Elege final 816. Para tá salvando, basta abrir o menu de interação, solicitar o seu caminhão, o centro de operações móvel, né? E aqui dentro do caminhão pode estar cheio, pode estar vazio, não vai importar, tá, galera? É mesmo só pra gente estar salvando esta cópia aqui, tá? Porque pra fazer grana em caixa, tá, galera? E não se esqueçam, vendam de um
ou melhor, de 2 a 3 veículos por dia, no intervalo de 1h30 a 2 horas do primeiro que você vendeu. É para não correr o risco aí de estar caindo no limite diário. Olha só, estou voltando com este, ou melhor, vou levar este veículo para a garagem que eu retirei o veículo grátis. Olha só. O primeiro veículo foi duplicado. É, galera, insano e vale muito a pena. O problema, às vezes, de ser numa sessão pública é porque sempre traz surpresas pra gente, né, galera? Numa sessão pública, e aí a gente não sabe o que pode acontecer. Bom, troquei o veículo de posição, né, de lugar. Vou para a segunda duplicação, porque é massivo. Olha a placa desse Elege, final 127, duplicando com placas limpas, que é o melhor de tudo. Bom, aqui mesmo eu já posso devolver o Elege, ligar para o mecânico novamente e solicitar o veículo que a gente está duplicando, que no meu caso é o Ice Futuraço, para estar fazendo grana. É, o meu Ice estava aqui, está na Spanish, mas pode estar em qualquer garagem. Insano, galera. É, já faz aí pelo menos uns 8 meses que esse glitch funcionou, né? Foi quando tinha aqueles merges de através do Terror Byte. Não sei nem se tem isso tudo aí. Bom, chegando aqui, tá, galera? Vamos entrar agora na oficina de um jogador aleatório. E aqui, chegando, não fazemos absolutamente nada. Que coisa mais fácil do que este glitch, galera? Insano, cara. É, aproveite para você fazer. Como eu disse, se quiser fazer com um amigo numa sessão de convite, tranquilo, vocês vão se revezando. Mas olha só, chegando aqui fora e bam! Pegou a placa do segundo Elege final 127. Eu não preciso solicitar o meu caminhão, porque ele já está ali. Ainda bem que ninguém quis destruí-lo, né? Enfim, pessoas civilizadas. É, setinha da direita pra gente estar salvando o veículo. Tá, galera, é pra fazer massivo. Um carro atrás do outro, aproveite, porque glitches assim a Rockstar costuma retirar muito rápido, tá, galera? Então aproveite pra você fazer grana se você não tiver. Peça um amigo aí, se você não tiver um Ice Futuraço, para ele te passar no glitch do GC2F, tá bom? E comece agora mesmo a faturar muita grana no GTA V Online, tá bom? Tá aí o segundo veículo duplicado com placas limpas. É bom trocar de lugar, tá, galera? Porque ele fica ligado, ok? Agora sim, né? Enfim. Tá aí, galera, tutorialzinho rápido, simples e muito fácil para vocês estarem faturando muita grana aqui no GTA V Online. Um ótimo final de semana para todos e like no vídeo, é a única coisa que eu peço para vocês estarem nos ajudando. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.